Fala pessoal, tudo bem? Bom dia! São 9h50 da manhã, hoje é dia 2 de setembro de 2020 e eu acordei mexendo aqui nas estatísticas do canal Ledo da Nagli, como de costume, e aí falei, quer saber? Vou gravar um vídeo agora aqui chamando as pessoas para se inscreverem no canal Ledo da Nagli, porque é um dos melhores canais do YouTube do Brasil. São as melhores entrevistas, são não as melhores entrevistas, mas são entrevistas com as pessoas mais interessantes do Brasil sobre todos os assuntos possíveis e imagináveis, e live toda segunda-feira. Enfim, é um canal muito completo, muito interessante, que só tem a agregar para a vida de vocês. Eu acredito isso do fundo do coração. Então, vamos inscrever no canal Ledo da Nagli para a gente bater essa meta de 1 milhão. Está com 956 mil inscritos nesse exato momento agora. Por isso que eu resolvi gravar esse vídeo assim. Porque vamos lá, vamos inscrever no canal Ledo da Nagli. A Ledinha vai ganhar uma placa bonitinha no YouTube, vai ficar super feliz. Eu vou ficar muito feliz também. E eu falo isso porque eu acredito de coração. É um canal excelente, só tem a agregar na vida de todo mundo. Então vamos lá, se inscrevam no canal Ledo da Nagli, por favor, comentem lá nas entrevistas que a gente vê tudo. E até a próxima, pessoal. Tenho certeza que vocês vão gostar. Grande abraço.